Vai, Gabriel, vai, vai, Gacho! Aí, Gacho! Vai, Gabriel Santos! Vai, Gacho! Aí, aí! Aê! Pra cima, vai pra cima! Pra frente! Aê! Boa! Boa, boa! Boa, Gacho! Vai, Matheus! Vai pra cima, vai pra cima! Sua arma é mais forte, sua arma é mais forte. Aê! Boa, boa! Boa, boa! Boa! Aí, aí, aí! Boa. Aí! Isso! Pra trás, pra trás! Isso! Boa. Ataca, ataca, ataca! Boa, boa, aê. Boa! Boa! Vai, Matheus, espera, espera. Aí. Vai. Boa. Vai, aí. Boa. Vai, Matheus. Vai, Santos. Bora. Vai, Gabriel Santos. Aê. Boa. Aê, Santos Fumaça. Aê. Aê. Quero ver Faísca, vamos lá. Ô, Migacho, tá acabando. Aí! Boa, boa, boa! É. Mais um pouquinho, mais um pouquinho! Não, mais faísca! Mais... Aí, aí! Boa! Boa, boa! Pra cima, pra cima! Vai pra trás! Aí!